Deus te ajudar, deixa Deus te ajudar, entrega Ele o teu coração. É, Ele vai te ajudar, tá? Ele sempre ajuda, porque Ele é um pai, um pai amoroso. Agora você tem que deixar, porque, Pastor, eu posso deixar de deixar Deus me ajudar? Pode. Tem algumas atitudes que impedem a bênção de Deus e você tem que parar com essas atitudes e deixar Deus. Te ajudar, deixa Deus te ajudar, deixa Deus te ajudar em nome de Jesus, deixa Deus te ajudar, Ele vai te ajudar e Ele vai iluminar os teus caminhos <laughs> em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Olha, é, aqui na rádio eu quero agradecer a vocês a grande audiência, graças a Deus, né, você. É, pode assistir a rádio através do YouTube também através do Face. Olha, mandamos um grande abraço à Adriana Reis, Dona Célia Reis. Um grande abraço, Dona Célia. Um grande abraço, Adriana. Em nome de Jesus. Todos vocês aí na Inglaterra, Suíça, Alemanha. Obrigado. Vamos falar um pouquinho sobre Enoch. Né? Enoch, Melquisedeque. É, temos vídeos falando sobre Enoque, Melquisedeque, e eu quero dizer para você que a história do homem Ela é bem maior do que nós imaginamos. Nós pensamos assim: que é uma coisa imediata. Né? Adão veio, aí depois veio Eva, aí depois Adão caiu, aí veio Caim, veio Abel, aí veio Abraão, Jacó. Mas nós temos aí uma história muito grande, muito grande mesmo. Temos. É... Em torno de 12 a 16 mil anos de história da humanidade, né, que é descrita no livro de Enoque e no livro de Melquisedec. E também duas grandes civilizações dessa humanidade. A primeira civilização chamada de Velho Mundo, velho Mundo que pereceu né, com o um dilúvio, e nós agora, bichinho, que nascemos filhos de Noé. Mas antes do dilúvio é, haviam gerações. Eu estou falando baseado no livro, é, no livro de Enoque e no livro de que São livros fantásticos. Você devia ler o livro de e Você devia ler o livro de Enoque. O livro de Melquisedeque, ele conta a história antes do Gênesis. Né? E o livro de Enoque ele conta depois do Gênesis, mas conta o um mundo que pereceu. Ele fala do mundo que pereceu. Todos nós sabemos aquela história que Enoque andou com Deus e Deus o levou para si e desapareceu, a gente pensou assim, que Enoque andou na segunda-feira com Deus, né? na terça-feira Deus já levou ele. Mas nós não encontramos assim na história, principalmente do livro de Melquisedeque. Encontramos que Enoque, né, no livro de Enoque, é, chegou a dominar, se eu não me engano... 136 reis sobre a terra, ele se tornou um político mundial, né? Sobre um mundo muito diferente do nosso mundo. O mundo pré-diluviano era um mundo que tinha muitas coisas diferentes do nosso. Vamos falar aí de três mundos, tá? Quantos mundos, pastor? Três. Vamos lá. Primeiro mundo, o que não caiu, antes de cair, né? O segundo mundo depois que caiu, e o terceiro mundo depois é, que houve o dilúvio. Vamos lá? Vamos. O primeiro mundo seria o mundo de Adão e Eva, nossos patriarcas, possivelmente ainda estejam é, dentro de alguma é, dessas é, pirâmides é, mumificados mumificadas. Né? É, o nosso patriarca Adão. Ele tinha superpoderes, voava, etc. E, tal, né? e aí houve uma intervenção de uma serpente, né? houve a intervenção de Lúcifer no nosso planeta, trazendo sobre o nosso planeta a ideologia do bem e do mal. Ou seja, que o bem tinha chegado ao final e que o mal era necessário para que o bem evoluísse e poderia haver dois reinos. O reino do bem e o reino do mal. Com artimanhas jurídicas, é, Lúcifer conseguiu derrubar Eva e fez com que Eva derrubasse Adão. Ou seja, Adão não foi derrubado por Lúcifer. Ele foi derrubado pela Eva. Sendo assim, o pecado foi consumado e nós nos tornamos mortais. Porque Adão e Eva tinham algo maravilhoso que nós não temos, que era vida eterna. Além de morar num lugar magnífico e totalmente diferente do nosso hoje, Adão ele não era. É um chiquinho da vida, mutado no jumento. Eita, eu sou Adão, eita, que paraíso bonito, meu Deus do céu. Essa erva que Jesus deu para mim, ô oh, bicha bonita, parece uma jumenta de bonita, meu Deus do céu. Não, Adão era um cara, era o cara, né? Mas, pastor, se Adão era o cara, por que caiu? Sim, Lúcio também não era o cara e não caiu, né? Então, é o primeiro mundo, né? É, seria aquele mundo antes do pecado, onde não existia o pecado, onde não existia a morte, onde não existia o risco da falência, né? onde não existia a pobreza, a, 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 ou seja, a falta de força, a fraqueza, o envelhecimento. Então, toda a nossa geração poderia ter sido formada em cima desta estrutura. Toda. Toda. Nós poderíamos crescer, ter filhos, ter cidades e tudo mais se nós não tivéssemos caído. Mas caímos. Eu estou passando assim o um resumo por cima, né? Então esse período que Adão passou para cair, nós não sabemos. Pode ter sido cinco dias e pode ter sido dez mil anos. É. Né? Porque quando Adão caiu e Caim matou Abel lá na frente... Abel saiu e casou com a filha de Nod. Quem era Nod? Nod era um rei. Então já havia até reis. Gerações e mais gerações haviam. Então, possivelmente, possa ter até gerações antes do pecado. E depois do pecado, todos foram encerrados, colocado debaixo do pecado. Então Adão caiu, perdeu seus superpoderes é, que saiu uma roupa de luz e cobria Adão e Eva. Né? Então vê aí o segundo mundo, que era o um mundo caído, mas um mundo ainda fértil, um mundo cheio de mistérios, onde anjos desciam, batiam um papo com você, conversava do mesmo jeito que conversava com Adão e Eva, né? Porque o livro de Melquisedeque fala que Adão recebia visitas e presentes de anjos vindo de outros lugares. Então Deus não fez o um homem totalmente isolado é, do planeta, ou seja, Todo o sistema, anjos voando, anjos voltando. E o homem isolado, patinho feio do universo. Eu sou aqui do planeta Terra, eu não falo com ninguém, ninguém fala com eu. Eita, Jesus, lasqueira, meu Deus, estou aqui. Ninguém... Então, existiu interação entre o mundo que nós conhecemos e o mundo que nós não conhecemos lá fora, né? os universos. Nisso aí nasceram dois patriarcas, Caim, Abel e Sete, três, né? Três patriarcas. Só que esses três patriarcas não significa que eram três homens apenas que tinham na terra. Eram três patriarcas, três chefes. E existiam milhares e milhares de homens. Para você ter ideia, o Brasil apenas tem 500 anos. Quantos homens e mulheres nasceram no Brasil? Hã? Quantos? Milhares, né? Milhares e milhares. Então, o mundo caminhou, segundo a teologia tradicional, 1.600 anos antes do dilúvio. Mas isso é impossível, que se houvesse 1.600 anos antes do dilúvio, quando é, o dilúvio viesse, alguns patriarcas ainda estariam vivos e seriam levados pelo dilúvio. Segundo a teologia moderna, houveram em torno de 10 mil anos a 12 mil anos, particularmente, como teólogo, eu acredito que houveram mais de 16 mil anos antes do dilúvio. Isso é tempo, Del. É muito tempo. É. é muito tempo, é tempo demais. Meu amigo, será que dá para fazer as unhas? Dá para fazer as unhas. 16 mil anos? Oh. Né? Se o Brasil foi formado em 500 anos, imagina. 16 mil anos. Então a Terra é bem mais velha do que nós imaginamos. Na verdade, existe coisas bem mais antigas do que nós imaginamos. Antes de nós pensarmos em pensarmos, em pensarmos, em pensarmos em existir, já existia um cosmos cheio de anjos. Né? Você pensa que você é o único do universo, é? Nós, chiquinhos da vida, do planeta, não é nem planeta, é planeta, do planeta Terra, somos os únicos habitantes do universo. Eita, Jesus! É claro que não, rapaz. A Bíblia mostra mesmo que houve uma intervenção de um ser extraterrestre. Lúcifer é o extraterrestre. Por quê, pastor? Porque Lúcifer não mora na Terra, não foi formado na Terra, ele veio de fora. Então é o extraterrestre. E a nave de Lu, e, e a, o carro de fogo de Lúcifer é um ovni. Ovni, pastor? É, é um objeto não identificado. Não tem a placa lá. É, Lúcifer, é, 6666, a placa, né? Não. Então é um ovni. Então vamos lá. Então houveram esse tempo todinho, eu acredito, entre 12 e 16 mil anos. Eita, Jesus! É tempo demais, né? É. E aí existiu o, o teve o Melquisedeque. Eu acredito que é um anjo, né? um anjo guardião, né? é, teve. Enoque. E Enoque saiu viajando pelos planetas. Agora, em 98, descobrimos que a base de Júpiter é azul. Né? É de Safira. E aí é, Enoque já dizia que a, a base do trono, de um dos tronos de Deus, ele chamava de trono, o monte de Deus, era azul. Então em 98... Foi que descobriram que a base de Júpiter é azul. Mas Enoque já dizia isso em um livro antiguíssimo. Enoque já falava isso. Enoque acertava a cor dos planetas. Enoque é, falava as cores parecem com isso. Essa cor parece com bálsamo, essa cor parece com tal. Né? Então é, ele viajou por muitos e muitos lugares. Né? Nesse planeta, nesse nosso sistema solar. Então, a nossa história ela é bem mais antiga do que nós imaginamos. As datações bíblicas não são certas. Todo teólogo sabe disso que as datações bíblicas elas não são 100% corretas. Elas obedecem a um padrão que nós não conseguimos é, decifrar. Então houve Enoque. E Enoque batia papo com Deus, conversava, recebia visitas de anjos. E ao contrário do que muitos pensavam, Enoque dominava o mundo, que era o mundo das pirâmides. É, em egípcio, o nome de Enoque chama-se Saurite. Saurite. Né? Então era o mundo de Enoque. Enoque era Saurite, o construtor das grandes pirâmides. Né? Construtor das grandes pirâmides. E Enoque dominou muitos reis, e os reis gostaram do domínio de Enoque, né? até que os anjos e Deus resolveu levar Enoque daqui. E os anjos avisaram que Enoque iria embora e não iria mais voltar. Enoque avisou aos reis que iria embora e não iria voltar mais. Olha só e os reis disseram não Enoque fica aqui bichinho aqui é, tá tão bom tu fica com nós Enoque vem vem, vem para cá fica aqui não vai embora não Enoque então é, mas era decreto né Enoque tinha que ir embora e Enoque foi embora e quando ele disse que ia embora muitas pessoas seguiram a ele né? muitos homens seguiram a ele. Será oh, o Senhor vinha buscar ele? Quando o Senhor vinha buscar, nós pede para ir embora também. Segundo o próprio Livro de Enoque, quando Deus chegou para buscar Enoque, né? esses caras é, quiseram ir também e entraram no vácuo, né? Que é, sugou Enoque e muitos deles, centenas foram com ele também. Tá no Livro de Enoque. Aí é com Enoque, né? E esse Livro de Enoque foi citado pelo próprio livro de Judas, naquela parte que diz assim: Eis que o Senhor vem com milhares de seus santos. Então ele cita o livro de Enoch. O livro de Enoch era plenamente utilizado, ele só deixou de ser utilizado quando houve a Septuaginta, quando houve é, os concílios para dizer qual era o livro que acreditava e qual era o que não acreditava, mas ele era plenamente aceito. Então. É, o livro de Melquisedeque e Enoque mostra que a nossa história não é assim: pei, puf, puf, pei, pei, era uma coisa tão rápida, não. E que houveram milhares e milhares de anos e civilizações e povos. Quando Enoque foi embora, tchau, Enoch! O Chiquinho estava lá, o Chiquinho estava lá. Tchau, Enoch! Manda lembrança aí pros anjos. Tchau, bichinho! Vai com Jesus, Nossa Senhora e Nossa Senhora. E Enoque subindo: tchau! Tchau, Chiquinho. Manda um abraço pro pastor Joízo lá da Paraíba. Tchau, Enoque. Vou mandar, Vem, Enoque, vai com Nossa Senhora. Tchau. Manda um alô pra nossa palavra Maria também aí em cima. Tá bom, tchau. Enoque subiu. Quando Enoque subiu, os reis ficaram sem direção mundial. Enoque era um líder mundial. Né? Isso, quem não gosta de política vai odiar isso, né? Ah, meu Deus! Mas era um outro tipo, outra espécie, outra, outra civilização. E aí os reis se dividiram, a violência acabou tomando conta da terra, os gigantes começaram a se reproduzir, os anjos começaram a transar com as mulheres e produzir gigantes, e os gigantes começaram a comer os homens, né? e não existia mais segurança nem paz, todos queriam destruir todos, e Deus resolveu limpar geneticamente. A terra, porque a terra está toda misturada, anjo com animal, animal com homem, estava tá, tudo misturado, houve uma mistureba geral. Então Deus resolveu colocar o fim né, nessa raça tão mista, que estava mista com homem, metade homem, metade bicho, metade gigante, homens de 20 metros. Golias tinha cinco. Não, três metros e duzentos. Golias tem 3 metros e duzentos. Mas tem gigante de 20 metros. Tantos gigantes foram descobertos, existiram realmente os gigantes. O dilúvio também houve. Então houve o um planejamento de Deus criar o dilúvio para que houvesse uma purificação da terra e começasse tudo novamente. A raça vivia muito, vivia mil anos, 900 anos, mesmo em pecado, né? Mesmo em pecado. Então, a raça vivia bastante. Então, Deus resolveu purificar, porque a violência estava demais. A violência estava muito grande. Os homens se destruindo, se acabando, né? Então, veio o dilúvio. Com o dilúvio, veio o surgimento de Noé. E Noé era neto de Enoque. É, neto de Enoque. Aí, Noé nasceu branco. O pai de, de Noé pensou que Noé era filho dos anjos. Aí o pai de Noé chegou para né, Enoque, ó oh, Enoquinho, sim senhor. Olha, parece que a minha esposa botou um chifre com eu, um chifre com os anjos. Aí Enoque disse, não, Enoque ainda estava aqui ainda. Isso não é chifre, não. Isso aí é uma nova raça que vai surgir na terra. E é, é, Acho que o um menino nasceu branco, eu botei o nome dele de Noé, certo? Tá lá, Noé nasceu branco, né? Pois bem, aí veio toda essa história, acabou o dilúvio com toda a geração e nasceu uma geração menos inteligente, que vive menos, e agora que nós estamos desenvolvendo alguma coisa, né mas para que Deus é, pudesse manter a, a sociedade em paz, houve a Torre de Babel, que os homens queriam se reunir antes para é, ter os seus intercâmbios e. Unir o conhecimento. Mas Deus queria que ele ficou homem burro, é? Não. É porque o um homem inteligente, o um homem com muita ciência, ele é perigoso para ele mesmo. Quem vai acabar a terra? Quem vai acabar tudo é o próprio homem. Não é? Quem vai acabar a terra, quem vai acabar tudo é o próprio homem. É, é um próximo estudo nosso sobre o apocalipse, tá? São as máquinas de controlar o tempo aqueles terremotos, aqueles maremotos, aquilo ali é tudo nós, nós que vai fazer aquilo, nós, nós. Então fica aí essa observação, esse comentário na rádio sobre é, o tempo passado, o tempo antigo, né? Então nasceu uma nova geração que vive menos, né? E além de viver menos, os contatos com o anjo foram cortados, minimizado o máximo e nós ficamos meio assim, meio abestalhados um empurrando a espada na bunda do outro. Até que a gente se desenvolveu e agora temos algumas bombinhas atômicas que dá para acabar o planeta e estamos evoluindo é, ao máximo. Agora, a evolução da gente é só científica, às vezes o homem continua o mesmo, o mesmo antigo, né? Mas a nossa ciência evoluiu muito, muito, muito mesmo. E esse a Bíblia fala sobre o mundo antigo: o mundo antigo era esse, é o mundo das pirâmides, é o mundo de Enoch, é o mundo que pereceu. Né? E hoje nós estamos no novo mundo, onde é, estamos evoluindo bastante. Toda a tecnologia que você conhece veio de 200 anos para cá. Toda a tecnologia veio de 200 anos para cá. Mas, quando nós olhamos lá no passado, nas pirâmides, é aonde, temos tecnologia bem mais avançada, enormes. Né? Enormes. Então, fica essa observação sobre... O mundo antigo que pereceu e os mistérios da Bíblia do mundo antigo. Então, nós sabemos muito pouco do mundo antigo, porque houveram muitos anos, né? muitas civilizações. A nossa civilização é fraca. Né? aí Sobre o antigo mundo, nós encontramos margem na Bíblia, no livro de Enoque, no livro de Melquisedeque, no livro de Gênesis. Encontramos na história, onde fala sobre Atlântida. Um povo inteligente que foi embora, que tinha muita gente inteligente, com informações de anjos e tudo mais. Né? Agora estamos em um novo mundo onde Cristo Jesus, o nosso Salvador, veio para nos salvar e no futuro irá restaurar todas as coisas. Amém? Gostou do estudo de Melquisedeque? Paz e luz! Vamos ouvir um hino, daqui a pouco a gente volta em nome do Senhor Jesus.